Nós estamos aqui com o vereador Pedro Campelo, mas agora é o novo presidente da Câmara Municipal de Araquéia para o biênio de 2023-2024. Era esperado? O que você quer dizer sobre isso, meu querido? Bom dia, Aristone. Bom dia a todos que fazem a TV Maciz, todos que estão nos ouvindo aí, nos assistindo. É com grande alegria, né, que a gente tem esse gesto dos parlamentares desta casa, dando a mim o direito de conduzir as funções, a administração desta casa. É uma honra, né? Eleição, você sabe que, como você perguntou, se a gente espera, a gente trabalha para isso, mas eleição só acaba quando as urnas abrem, né? No caso aqui, quando os votos são ditos. Então, graças a Deus, meus colegas democraticamente me elegeram para conduzir os trabalhos dessa casa. A gente deseja parabéns para você, conheça o seu trabalho, sei do trabalho que você faz em frente a essa casa, em qual eu já fiz parte dessa casa, e para a gente desejo uma boa sorte para você. E você vai deixar essa mensagem de Feliz Natal, de Próspero Ano Novo para aqueles que são do seu lado, do seu povo. Verdade. Eu primeiro agradeço a eles, aos meus eleitores, que confiaram em mim este mandato, que hoje está culminando com a presença desta casa, e desejá-los a todos os meus eleitores, a todos os araquaiabenses, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, que Deus abençoe a vida de todos.